Aqui sentimos tudo, no local onde tudo começou. Gravamos momentos e locais, o tempo e a terra. Neste local existe um encontro de águas único, rodeado de variados tons. Tudo nos envolve e podemos saborear a vida a cada momento, entre tradições seculares, visitando castelos. Vistas e paisagens que nos fazem sonhar sempre e sorrir. Qualquer caminho percorrido leva-nos a um local especial, com uma mensagem sobre o passado. E algo nos montes e vales sobressai e podemos perceber quem nós realmente somos, porque o tempo é retratado do passado para o presente. Aprendemos os segredos da vida e descobrimos que o que nos toca a alma são as nossas memórias. Nesta viagem, podemos ainda partilhar outros caminhos de conhecimento, onde podemos desfrutar todos os dias. Sente a paixão do momento e deixa-te envolver numa intensa experiência e descobre de verdade que uma simplicidade se torna especial. Esta será sempre a nossa casa, Portugal.